O Novembro Verde promove a conscientização sobre os direitos e a inclusão das pessoas ostomizadas, né? Por meio da bolsa, o paciente tenta levar a vida com dignidade. A reportagem está aqui, pode balançar. O dia foi celebrado com informação sobre direitos e deveres para a pessoa ostomizada. A reunião foi no Centro de Apoio ao Deficiente Físico de Governador Valadares. Dona Maria da Glória utiliza a bolsa há um ano. A aposentada conta que, apesar dos desafios, ela procura levar a vida como um recurso de forma mais normal possível. Desde o ano passado, desde 2022, e que me fez usar é infecção urinária. Muito forte, né? Que eu vinha aqui, voltava, vinha e voltava. E no final eu não estava aguentando a dor. Eu pensei que eu ia até morrer de tanta dor que eu senti. Aí vinha aqui, o dia não estava aguentando mais. Aí me internaram na hora e fez a cirurgia. Eu não posso pegar peso, não posso fazer muitas coisas, não posso fazer. A organizadora do evento explica que informação é o principal instrumento para garantia de direitos. Que orienta os direitos como também os deveres de nós, né, usuários não só customizados ou pessoas com deficiência, mas toda a sociedade como um todo. Está fazendo hoje, né, essa comemoração, que é um mês verde também, o Novembro Verde, para trazer a conscientização para esse público que a gente precisa trazer com dignidade, com direitos, para que também tenha essa visibilidade e aumentar a consciência mesmo da sociedade, para que a gente possa ter dignidade, respeito e também os direitos preservados.